Break it up. I get like a drunk. Popping bottles in the ice like freezer. Ice can scissor. Now I'm feeling so fly like a G6. Like a G6. Like a G6. Like a G6. Boa noite a todos. Boa noite a todo mundo que tá chegando agora. Seja bem-vindo a mais uma live, eu sou o Matei. Quem tá chegando agora já deixa o like, por favor, pra me ajudar, tá bom? Compartilha a live também, quem puder, vai tá me ajudando muito. E é isso, quem quiser virar apoiador da minha página. Quem quiser mandar estrela, manda estrela que eu tô precisando. Estou pobre, estou muito pobre. E quem quiser mandar pix também, tá bem-vindo, tá tudo aí embaixo, tá bom? Sejam muito bem-vindos. E aí, Sirnei, Ivan, Christian. Ó, já vão apertando o botão do like aí, todo mundo que tá me ouvindo, hein? Já aperta esse botão aí e bora. Eu vou fazer um skincare aqui rapidinho, e aí depois a gente vai jogar o DBD, tá bom? Deixa eu só pegar meu link aqui, pra mandar no grupo dos meus apoiadores. E é isso, boa noite Miguel, tudo bem? Boa noite, lindo amigo, você é um amigo. Você é um amigo, é ótimo, ó. Aperta o botão do like aí, todo mundo que tá chegando, tá bom? Por favor, só apertar, pode ser o like, o amei, o au, o que vocês quiserem. Vou tá aceitando hoje, em qualquer reação, hein? Vamos lá, deixa eu só passar aqui meu skincare. Como a gente já tá acostumado a fazer aqui essa hora. Que eu aproveito a live pra fazer meu skincare. Porque é bom, né? Cuidar da pele, eu gosto. Se alguém tiver alguma diquinha de rotina de skincare, pode me mandar que eu tô aceitando, viu? Eu tô passando um sérum agora porque eu já fiz esfoliação hoje, então... Eu amo tanto vocês. Poxa. Tô apelando pro emocional. Porque ela vai pra São Paulo e volta daí, cara. É um rolê muito esquisito. Gente, que loucura. O negócio é montado aí, aí vai pra São Paulo e volta pra cá. E volta pra aí. Vai entender. Ainda bem que eu não uso TV. Imagina eu pagar caríssimo por uma e deixar ela parada. É, aí não vale a pena, não. Eu também não uso muito TV, não. Só pra assistir uma coisa ou outra. Mas às vezes eu assisto direto aqui no computador. Só que o meu monitor do computador é uma TV de 32 polegadas. Eu jogo numa TV de 32 polegadas. Então, pra mim, é interessante. Bem, essa daqui já tá me satisfazendo, entendeu? Mas é legal jogar numa TV de 32 polegadas como monitor. E nem foi porque eu quis, foi porque meu monitor queimou e eu peguei a TV pra usar e até hoje eu não troquei. Alan Santos, obrigado pelo like. Daqui a pouco eu vou trocar de blusa. Muito calor, velho. Quando tiverem oportunidade, vão ver escrito produzido no Polo Industrial de Manaus. Acho tudo. Eu acho super legal também. Mas era pra ser mais barato, né, velho? Já que é produzido no Brasil, era pra ser mais barato. Olha a ratazana. A rata do ratatá. Eu hablo espanhol. Ai, meu filho. Mi espanhol es muy ratatá. O que, que eu subi aqui? Ah, vai se fuder esse jogo. Na moral, apertei o duro na queda, não foi. Tô muito bravo. Lully, devolva pra nós a Zona Franca. Não, quando o Lula ganhar, a TV vai custar 100 reais. Eu disseminando fake news. A TV vai custar 100 reais quando o Lula ganhar. Pode printar. Ah,
Não deu certo a minha linhagem ratazana, você viu? Essa puta me pegou, filha da puta. Filha da puta, eu te amo. Eu te amo. Lá vem. É uma corna mesmo. Ela vai me tunelar? Ah, vai cagar. Filha da puta. Ah, tá. Não vai me tunelar, não, né? Elivelton, obrigado pelo like. Gente, deixa o like aí. Compartilha a live, tá bom? Compartilha a live, deixa o like, manda estrela. O que mais que eu tenho que pedir pra vocês? Tenho que pedir mesmo, porque eu tô passando perrengue. Agora eu tô mesmo. É, apoiador. Apoiador. Pix. Estrela. Like e compartilhamento. Véi, eu acho que a etiqueta tá me comendo aqui. Que saco. Ai, calor. Não dá pra ficar sem nada também. Eu vou ter que procurar outra blusa. E a jiboia? Tá guardada. Quer ver? Brincadeira. Eu sou de família, Luiz. Eu só mostro pro meu marido. Meu marido é do meu marido, entendeu? Poxa. Não, essa puta tá com... Achei que ela tava com... Barbecue and chili. Mas acho que não. Que ela não veio em mim. Vamos casar então. Aí você vai poder ver, vai poder pôr. Vai poder fazer o que você quiser com a jiboia. Que jiboias são essas, meu Deus? Deixa o like aí, galera. Compartilha, tá bom? Eu sabia que ela tinha me visto. Ai, velho, ela é muito boa. Não tô gostando de jogar contra ela, não. Muito boa. É muito boa, véi. Voltei. Faltam 4 tiradores e essa partida aqui já era, eu acho. Nem quero mais ganhar também. Perdi o tesão. Faltam 3 agora. Achei que a gente tava indo bem. Pelo visto, não. Bem, agora vão faltar 2, né? Que a gente vai terminar esse daqui. Eu acho que não tá indo tão mal, não. Porque eu não vou salvar, não. Agora tá mais difícil se manter no gancho. Você achou? Véi, tem alguma coisa me comendo aqui. E não tá sendo bom. Eu vou ter que trocar de blusa. Beatriz, obrigado pelo like. Faz tempo que eu não assisto uma gameplay de DBD. Mudou muito. Mudou, você viu? Mudou bastante coisa nesse jogo. Algumas coisas foram boas, algumas coisas não foram boas, não. Eu hablo mesmo. Poderia ser pior. Ah lá, viu? Agora tá pior, tá feliz, Rodrigo? Olha o que você fez.
Você atraiu pra mim negatividade. Ó lá. Eu tava aqui na minha, a mulher virou e veio me bater. Culpa sua. Que falou, poderia ser pior. Que saco. Eu, hein? Ah lá, Rodrigo. Porra, cara, pra que isso? Botou inveja na minha partida. Cara, Rodrigo, isso não se faz, cara. É brincadeira. É a primeira do dia também, né, gente? Que se foda. Vamos jogar outra. Eu vou trocar de boneca. Não, tem que trocar de blusa. Deixa eu ver se eu tenho alguma blusa aqui perto. Pera aí, gente. Fica aqui. Sai daqui, não. Alexa, tem alguma blusa aqui perto? Brincadeira. Acende a luz. Ok. Deixa eu olhar ali nas minhas coisas. Ah, e tem uma blusa de pijama. Acho que eu vou por ela. Gastar meus blood points, né, gente? Tô com muito blood points. Tô rico. Caio Brum, obrigado pelo... Nossa, essa playlist é muito boa. Oh, o Marcelo tinha mandado mensagem no Instagram perguntando da live. Que fofo. Meu teclado tá uma coisa bem cherno. David, obrigado pelo like aí, David. Dani, obrigado pelo like. Todo mundo que tá chegando, já aperta esse botão do like, por favor. Compartilha a live também, gente. Vira meu apoiador aí, R$10, R$9,90. Vira meu apoiador aí, gente. Pra eu poder pagar minhas contas, por favor. Eu não tenho negócio de... abençoar totem, né? Tô com essa boneca aqui. Tá, tô jogando de... agilidade. Tenho que lembrar disso. E aí? E aí, tudo bem? Vem sempre aqui? Ah, não. Cadê? Eu não tô vendo a trap. Ah, não. Ele pegou do chão, né? Ele tem que pegar pra ele colocar. Ah, tá. Entendi. I wanna be a bimboldom. Mário, obrigado pelo like aí, Mário. E aí, Daniel? Tudo bem, sim. E você, como que você tá? Tá bem? É. Não, agora eu vou entregar só ótimo teste em perícia. Trapper de milhões, eu odeio jogar contra trapper. Eu não acho trapper... Puta que pariu, o que é isso? Eu não acho trapper tão forte, não. Eu até gosto de cair contra ele. Porque o poder dele é só colocar trap, então... Gente, eu acertei, vocês são prova. Pô, uma atiração. E aí, Mário, tudo bem? Ó, as energias. É você que tá jogando mal olhado, hein, Rodrigo? Eu tô de olho em você, hein? Eu vou bem me benzer aqui que o Rodrigo tá me colocando praga. É isso, Rodrigo. Sou seu amigo, cara. Tudo bem também. E aí, Pedro, boa noite, meu amor. Como que você tá? Tem alguém no chão, é o Ivan. Foi pego. Ah, pelo menos a gente entregou dois geradores. Com um gancho, tá ótimo. Você é cis? Eu sou cis, e você? Você é cis? Fala a verdade pra mim. Você é cis ou não é? Hein? Quem passa em Venturini, obrigado pelo like. Ai. Que cabelo lindo. Obrigado, Pedro. Ah, tá, achei que era o meu, vai se fuder então. Eu, hein. Me elogiar, ninguém elogia, né? Agora o Pedro, todo mundo fica. Ai, Pedro, ai, Pedro. Então vai, pega o Pedro, vai assistir o Pedro. A louca.
Mais um gerador, hein? Ixi. Deu ruim ali pro Ivan. Vou tentar ir lá dar um... Ixi. Saiu. Ai, gente. Eu nem vi. Ai, eu também tô jogando com a minha... Com a minha bundinha, hein? Tá, todo mundo já tá salvo. Ele não tá mais em mim, não. Vou recuperar minha energia. Opa. Vou recuperar meu babado. Quando eu li a notificação, eu acreditei. Sou vocês não, sou o Faber Castell. Você é lindo, Matheus. Você sabe que é. Então me dá um beijo. Alô. Ai, hoje eu tô... Hoje eu tô diferente, né? Vamos lá. Hoje eu tô pra frente. Gente, deixa o like aí, por favor. Compartilha a live quem puder, tá bom? Tamo com quase 40 likes. Deixa o like, compartilha. Manda estrela, vira apoiador, manda pix. Qualquer coisa que vocês quiserem me ajudar, vai estar me ajudando, tá bom? E é isso. Podia estar matando, podia estar matando, mas eu podia mesmo, viu, meus amores? A louca! Será que ele tá vindo? Acho que não. Eu gostei de jogar com a... Com a Feng Ming. Tô indo bem com ela. Guilherme Mota, obrigado pelo like. Tô indo bem com ela, né? Faltam só dois geradores. Vai faltar um. É, parabéns. Explode mesmo, já tá... Já tá muito fácil, né, Matei? Isso, Matei. Explode mesmo, fio. E ele pisou no próprio... ele pisou no próprio Traps. E aí, Eric? Tudo bem, meu amor? Como que você tá? Quanto tempo? Ai, o karma. Foi só porque eu ri dele. Filho da puta! Feng Min. Feng Min. Feng é minha mãe brabíssima de Green Bunny. Coelhinho! Vai, vamos lá. Falta um gerador só. Aí sim, estrelinha! Obrigado, Dani! Ai, foi tudo. Abriu minha meta, hein, gente? Vamos bater essa meta hoje, hein? Por favor. Eu não bati ontem, eu fui dormir deprimido. É sério. Não acredito que tu é cis, Mona. Mona, eu sou cis, mulher. Você não é, não. Fala a verdade. Eu sei que tu é cis. Eu consigo ver. Eu tenho um cisdar. Eu sei quem é cis e quem não é, amor. Aqui, ó. Eu tenho anos de carreira cis, meu amor. Obrigado, amor, pelas estrelas. Me salva, salva, me salva, me. Ai. Tem battle time? E agora, gente? Eu fico aqui pra salvar? Já vou lá. Tem battle time. Rafael Carvalho, obrigado pelo like. Vamos lá, galera. Tamo com quase 50 likes, hein? Vamos que vamos. Let's go, let's go. Quem for cis, deixa o like. E quem não for cis, compartilha. Eu tenho cisdar, meus amores. É babado. Ei, cadê o festival da Mona? Ai, gente, não quero ir pro gancho, não. Eita. Que caiu foi dali. Ai, é o Ivan. O Ivan vai morrer, Ivan. Ficar com Deus. Beijo da Anitta. Pedro, obrigado pelo like. Já vem, o Ads tá baixando o backup. Tá bom. Vamos embora, família. Vamos embora, família.
Eu gostei de jogar com a Feng, vou jogar com ela de novo. Pô, GG ou não foi, família? Infelizmente, nosso amigo Ivan acabou ficando com Deus. Pisei em todas as transações, essa é a bexiga. Transações? Todas as traps? GG, GG, família. Foi GG. Eita, que deu uma baixa de pressão aqui, peraí. Voltei. Eita, que eu senti um negócio aqui, hein? Senti um... um babado. Vamos de próxima. Eu coleciono diamantes dos streamers. Falta o seu, da Sammy e da Nick. O Superfan? Superfan? Coleciona o do apoiador, mulher. É melhor, é mais exclusivo. Ai, eu sou assim, eu tô assim agora, gente. Eu tô pedindo mesmo, que tá babado. Tô sem dinheiro, tô tendo que fazer live todo dia. É babado. Tava bom, mas agora tive que voltar. Tive que voltar que o dinheiro acabou. Eu tô rindo pra não chorar. Tô muito amarelo, tô achando, vocês não estão. Vou trocar a lâmpada. Acho que agora ficou melhor. Eu já te dei, aí você cancelou, né? Vamos voltar aí, ô Pedro. Volta, meu amor. O que você acha? Ai, eu tô assim, gente. Tô aqui, ó. Falta 5 pra bater a meta. Eu tô assim agora. Quem não chora não mama. E meus amores, eu choro. Calma aí que eu abri uma pasta aqui do nada. Tá muito alta essa música. Tá muito alta ou o meu chá começou a fazer efeito? E tem que... Eu choro pra... você sabe que eu choro pra mamar mesmo. Vou trocar minha blusa. Matei, lindo. Oi, meu amor. Olha um fã, gente. Deixa eu ver se é bonito. Um fã. Fazia tempo que nenhum fã me reconhecia. Quem é? Um beijo pro meu fã. Ai, gente, um fã. Eu tava tão apagadinho. Tô de volta na mídia. A louca. Deixa eu ver que roupa eu vou pôr. Assim. Quando eu for famoso, gente, eu vou jogar com a Samira. Por enquanto que eu não sou famoso, aí não dá pra jogar com a Samira. Mas se um dia eu for famoso, eu vou jogar com a Samira. Ela vai me dar rage. Porque a Samira gosta de dar um ragezinho, né? Que eu bem assisto. Samira, se você tá assistindo, mulher, me chama pra jogar um dia, boba. Tô aqui 2 anos fazendo live e você nunca me chamou. Custa? A louca, já começando a brigar com a Samira aqui. Samira, me chama pra jogar uma partida, mulher. Eu, hein, vai cair sua mão. Tá doido? A louca. Não, antes de eu parar de fazer... Se um dia eu for parar de fazer live, antes de eu parar, eu preciso um dia ter jogado com a Samira, né, velho? Pelo amor de Deus. Eu não sou... É que eu não sou assim, sabe, gente? De ficar chorando pra pessoa... Ah, joga comigo, joga comigo. Uma vez a gente bateu um papo do caramba no Instagram, eu e a Samira. E aí ficou nisso. Tipo, tudo que eu mando ela ver, ela responde. Só que eu não fico tipo... Ah, joga comigo, joga comigo. Eu não gosto. Parece falso. E não é isso que eu quero, né? Quando eu... Né? Cadê o Gui? Nunca mais vi ele por aqui. O Gui tá trabalhando. Também nunca mais vi. Mas o Gui continua firme e forte aqui. Fazendo parte... da live, mas ele tá trabalhando. Tá trabalhando, aliás, cadê o Gui? Boa pergunta. É que eu também tô ligando tarde, né? Queria começar a ligar todo dia umas 19 horas. Mas eu não consigo, velho. Meu sonho, você com a velha, deixa ela mamar
Que a collab sai. Ah, não, não. Ai, que. Ai, ó, gente, a minha língua coça pra não jogar um shade pra uma outra pessoa, véi. Mas. Deixa abaixo. Mas adoro a velha também, sempre assisto. Acho ela de uma personalidade incrível. E é. Ah, queria também jogar com ela. É que ela não joga tão bem assim quanto essa. Mas ela é babado. Ela, ai, a gente. Ela tem. Ela comenta meus posts no Facebook. A gente sempre. Ela sempre tá aparecendo lá nos meus posts. Mas a gente não se fala também, não. Nunca falei assim com ela. Nunca tive uma troca. É que eu não consigo, velho, ficar pedindo pras pessoas pra jogar, sabe? Tipo, outros streamers. Eu não sou assim. Não sou interesseiro. Vamos testar fofoca depois no privado. Não, não tem nada. Deixa abaixo. Já abaixo que eu não vou jogar shade pra ninguém, não. Eu não sou essa menina. Eu não sou nem menina. Droga. Eu não sou essa pessoa. Eu sou uma pessoa regenerada. Uma vez, o Matei fez um pix pra eu jogar com ele. Eu fiz um pix pra você jogar comigo, foi? Não sei jogar essa coisa, hein? É fácil, não é difícil, não. É só chegar aqui, ó, clicar no gerador, fazer, se esconder, correr. Ela também conversa com meu ex. Quem é seu ex? Joga na roda aí, boba. Loop de centavos. O meu, não. Que eu tô aqui, ó, bem bonita, fazendo um gerador que o meu time não tá fazendo, né, pelo visto. A mão de obra não tá rolando nesse game. Quem que é seu ex? Ele é bonito? Quem passe? A louca. Eu querendo... Ai, velho, essa perk é o ó. Garantia do morto. Vai cagar. Ela consegue subir aqui com o blink? Aí troquei de blusa, agora eu tô ficando com frio com essa daqui. Não tem o meio termo, né, galera? É babado. Tem dois no gancho. Será que o Ivan vai salvar? Ivan, vai lá salvar. Deixa abaixo. Ai. Aqui ela vai me pegar. Ivan, vai lá salvar, mulher. Pelo amor de Deus. Salvou, salvou, salvou. Ai, ela tá aqui. Véi, era pra eu pular a janela. Olha que jogo lixo. Eu ia pular a janela, mas abriu o armário. Ah, vai cagar. Rony, obrigado pelo like, Joaquim. Vamos lá, galera. Estamos com quase 50 likes, hein? Não, ela tá pensando que vai me colocar aqui. E vai. Vai mesmo. Merci de milhões, o jeito que a gente gosta. Quem gosta? Eu gosto das noob. Eu não gosto dessas daqui, não. Ah, eu acho, mas ele é otaku, não faz sua linhagem. Não, depende do tamanho da espada do Otávio. Vou ver só vocês jogarem. Quem gostar desse jogo são meus sobrinhos. Jogam a noite toda. Seus sobrinhos são maiores de 18 anos e bonitos? Tava assistindo anime, parei pra assistir você. Tem que assistir o padrinho, sim. Porque o padrinho é cis. Ai. Não, minha filha. Ah, não, velho. Acabei de sair do gancho. Vai cagar. Tunela tua mãe, sua rapariga. Toma, trouxa. Me perdeu, otária. Sara, obrigado pelo like. A espada do Oni é grande? Se for, me interessa. Ele tinha a segunda rola. Que isso, eu tô falando de espada.
mais bonita que eu já vi. A sua é a primeira. Você nunca viu a... Olha, quem passa já com as fake news. Você nunca viu a minha. Mas com certeza vai ser a primeira mesmo, eu concordo. Rebeca Antunes, obrigado pelo like. Ai, tem que curar todo mundo. Toda hora. Parece que eu sou uma freira. Eita, como lupa. Filha da puta, me acertou. Droga. Meter marcha. Ah! E aí, Sara, tudo bem, amor? Rafael Vieira, obrigado pelo like. Felipe, obrigado pelo like. É, espadão, matei. Espadinha. Espadinha, mixuruca. Vocês são umas abusadas. Acabou meu copo, hein? Vou ter que fazer outro. E viciou em algum canal do YouTube recentemente? Eu me viciei no... canal da Ismail. Ismail. Ela é ótima. Ela tem uma... um humor bem parecido com o meu. Uma personalidade fútil. Um humor bem parecido com o meu. E eu tô viciado. Ela fala mal das pessoas, faz react. Ela é ótima. Eu terminei o gerador daqui. Não. Não, meus sobrinhos são menores de idade. Um tem de 6 a 9. Um tem de 6 a 9. Você não sabe a idade exata do seu sobrinho? Que tio é esse, hein? Pode não. E 3, 9 e 3 é entre 12 e 13. E o outro tem 17, vai fazer 18. Ah, não, então deixa abaixo, que eu não gosto, não. Só gosto de maiores de 18. Na verdade, eu gosto de maiores de 30. Mas eu só perguntei mesmo por curiosidade. Ela também é baixa, vulgar e apelativa. Ela é. Ela é ótima, Ismael. Nossa, ela fala mal das blogueiras. Ela é odiada. Ah, eu me identifico. Deixa abaixo, Nurse. Deixa abaixo. Deixa abaixo, sua cadela. Eita, como joga. Eu tenho 30, mas gosto de homens. Homens o quê? Homens sexuais? Eu gosto também de homens sexuais. Não todos. Aqui eu nem devia ter feito barulho. Ela vai vir em mim. É meu último gancho. Ah, eu apertei, velho. Deu ruim. Edson, obrigado pelo like. Michael, obrigado pelo like. Daniel, obrigado pelo like. Ela é baixa, vulgar e apelativa. Gente, deixa o like aí, tá bom? Tamo quase 60 likes. Me ajuda aí a bater meus likes. Compartilha. Manda estrela. Se quiserem fazer desafio por estrelas, eu tô aceitando, tá bom? Desafios também por Pix, por apoiador, tô aceitando. Pode fazer que eu faço. E aí você me dá meu. Aí você me dá meu dinheiro. Sara, obrigado pelo compartilhamento. Posso jogar de killer, posso jogar de survivor.
Vocês que mandam, tá bom? Pagando bem, que mal tem. Tem nota de 100? Aí. Puta que pariu, eu jogo demais esse jogo. Deixa abaixo. Que isso? Puta, vagabundo, interesseira. Quem parte, obrigado pelo compartilhamento. Acabou pra mim, família. É, hoje não tá sendo meu dia. 540 dias, hein, quem parte, Venturini? Você é babado mesmo, hein, Mona? Você é cis? Não tô achando que você tem cara de cis, não, viu? Quem passe? Queria falar nada, não. Você é cis mesmo? Deixa eu ver o negócio. Bem, eu sou gay, muito afeminado, rebolo muito na rua. Sou igual uma lacra. Que isso? Eu amei. Que isso? Que específico. Vamos ver se o Ivan vai salvar o Bof. Sou igual uma lacraia. Eu amei. Ai, passando mal aqui. Ai. O Bof se eliminou. Agora tá nas suas mãos, Ivan Tavares. Eu acredito em você, meu amor. Matei o que achou do novo killer. Achei roubadaço. Eu joguei com ele ontem na live. Aqui! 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 Direita! Direita! Tá ali, tá ali, tá ali. Não! Tá lá fora. Sai pra fora. Isso, sai por aí, direita. Vai! Fechou. Tô muito triste, ele perdeu. Guilherme, obrigado pelo like. Boa noite, Marcos. Tudo bem? Tô bem, meu amor. E você? How are you? Are you ok? Fight bag pra ela. Pede pra ela. Pede pra ela. Pede pra ela. Ela não vai dar, não. Achei o novo killer roubadaço. Quer que eu vá embora da live? Não, meu amor. Pode ficar. Aqui tem lugar pra todo mundo. Tem lugar para todas. Perdemos, perdemos. Ei, foi bom. Galera, deixa o like, tá bom? Tamo quase 60 likes, faltam 4, hein? Tem 4 pessoas aí que eu tô vendo aqui, ó. Tô sentindo, eu sou sensitivo. Tem 4 pessoas que não deixaram like, hein? Vamos apertar esse botão aí, por favor. Não sei jogar, mas tô amando vocês, isso que importa. Não precisa saber jogar, não. O importante é... Tá gostando da companhia, né? Não, da live. Fernando Brito, obrigado pelo like. Ela não vai dar, não? As pérolas. Quem parte, obrigado pelo like. Matei é maravilhoso. Obrigado, Sara. Um beijo pra você, querida. Fico tímido, ó. Eu devo ter ficado vermelho, né? Eu fico tímido com elogios. Com elogios e nudes, eu fico tímido. De resto, eu tô acostumado. Marcos, obrigado pelo like. Vamos lá. Pôr uma música aqui. Eu preciso fazer outro drink, hein? A imagem tá boa? Não tô achando que tá tão boa. A imagem tá meio embaçada pra vocês. Agora eu não sei porquê, eu tô assistindo aqui, eu tô achando que minha câmera não tá 100%, tá 100% pra vocês? Bem, vai ficar assim, gente. Infelizmente eu não sei como arruma. Já vai, tá cedo. Olha a hora, 11 horas, bobo. Joga mais. A vida só se vive uma vez, viu? Tá show a imagem? Então deve ser aqui que tá com... Agora que atualizou, agora tá bom. Era aqui. E aí, Flávio, gostoso, amor da minha vida. Seu fã número 1 chegou para dar o like, compartilhar, dar estrela, ativar o sininho, dar notificação, dar tudo. Obrigado, meu amor. Obrigado pelo like, compartilhamento. Como que você tá? Are you doing okay? Gente, tô achando que a música tá muito alta. É só aqui no meu ouvido, né?
Leonardo Gameplay mudou o nome, é. Obrigado pelo like. E aí, Léo? Deixa abaixo. Deixa abaixo. Oi, Rosa. Fiquei sabendo que falou do meu. Deixa abaixo, deixa abaixo. O Ivan foi embora mesmo, Ivan. Não fala mais comigo, viu? Vagabunda. Brincadeira. Pior que tem um monte de gente, só que eu não consigo ver o perfil pra saber quem é. Eu estou te vendo muito bem, você é muito gatinho, hein? Obrigado. Obrigado. Eu fico tímido, hein? Parou, gente. Ei. Eu vou jogar com essa boneca aqui de novo. Eu não tô ganhando ponto. Ó. Marco o número. 1.277.000. Vamos ver se eu vou ganhar na próxima. Porque se eu tô jogando esse tempo todo e não tô ganhando Blood Point... Ai, eu amo essa música. Vendo porque amanhã trabalho muito cedo. Tá bom, meu amor, um beijo. Foi tudo as partidas, até mais. Perdeu o acesso ao fake? Foi o ó. Ó, enquanto carrega, eu vou fazer outro drink. Não saiam daí. Eu vou pôr um comercial aqui. Assistam, viu? Porque eu tô sem dinheiro. Eu tô precisando ganhar dinheiro. Assistam um comercial. Bom? Voltei, já voltei, voltei, voltei. Eu não vou parar. E que música você tá ouvindo? Que música eu tô ouvindo? Essa música se chama Synthetic. Synthetic, de sintético, da Aisha Erótica. Dancem comigo, ó. Todo mundo faz esses movimentos. Mentira. Essa música é muito boa. Ela fala assim, ó. Eu não quero ter meus pés no chão mais. Eu não quero estar na realidade mais. Eu quero ser... eu quero ser sintética. Eu... eu não quero ser real. Eu, não quero, eu quero viver no mundo... sintético. Horny Christian Girl, amo. I came out. Filha da puta, eu tô conversando. Que falta de respeito. Ai, gente, isso daqui é perseguição. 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 Nathan, obrigado pelo like. Tem uma música dela que é assim, ó. I came out as a Christian. Eu saí do armário como... Agora eu sou cristã. Tipo assim, tô me assumindo cristã. É ótima, gente. Ela é muito boa. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo à live, tá bom? Meu nome é Matei, pra quem não me conhece. A gente tá jogando DBD. Já deixa o seu likezinho. Aperta esse botão do like aí, por favor, pra me ajudar, tá bom? E é isso. Fica à vontade aí pra falar o que você quiser no chat. Mas não tudo. Pode falar o que quiser, mas não tudo. Porque eu tô de olho. Forte. Ah, ficou forte. Ó, bateu aqui na garganta, vontade de tossir. Vamos lá, galera. Vamos entregar gameplays agora avançadas. Vou mostrar pra vocês como faz o loop do tesão. Assim que eu conseguir pegar o loop, né?
O loop do tesão. Sidney, obrigado pelo like. Não pode homofobia, porém depende. É. Vamos ser sinceros? Pode, mas moderada. Queria fazer uma live lutando judô. Sabia que eu fazia judô? Eu amava fazer judô. Mentira. Eu gostava, só não gostava de acordar cedo. Fazer uma live. Vou pegar um dia pra fazer uma live lutando judô. Acho que meu kimono não deve mais servir em mim. Tudo bem, a gente faz com. A gente faz uma luta de judô de calcinha. Vocês acham que engaja? Bruno Ribas, obrigado pelo like. Eu acho que engaja. Ai, velho, que porca essa garantia do morto. Tem foto do Kinomon? Eu acho que eu tenho. Eu fui até a faixa laranja, se eu não me engano. Só que aí eu parei porque eu não aguentava mais acordar cedo de sábado. Será que eu vou lá salvar? Ai, não vou não. Agora que eu tô solo, eu não salvo ninguém não. Já fizeram alguma arte marcial? Eu fiz judô, eu fiz um pouquinho de karatê. Só. Eu acho que eu tenho foto de Kinomon. Eu tenho que achar. Amo ser fake. Tenho a sensação de que eu não sou querido nas lives. Aqui posso ser a tia divertida. Mulher, mas o comentário tá aparecendo pra todo mundo ou só aparece pra mim? Mas eu gosto. Não, amiga, eu não acho que você não é querido, não. Eu acho que você é querida. Eu não acho que você é querido, eu acho que você é querida. Cadê o banheiro dos não binários? Roner, obrigado pelo like. Seu novo aqui, me manda um oi. Oi, Sheila. Tudo bem, meu amor? Bem-vinda. Como que você tá? Ai, gente, só tem eu fazendo gerador. Cadê meu time? Alguém tá lendo, Leonardo? Ou só eu consigo ver? Porque o seu comentário aparece pra mim, só que aparece meio transparente. Quanto tempo, Roner Almeida? Tudo bem com você? Como você está? Você está bem? I don't wanna be down to earth anymore. Tipo o Marcos ontem, exatamente. O Marcos está aí ainda? Cadê o Marcos? E aí, Marcos? Estamos falando mal de você, viu? Eu, se fosse você, se defenderia. Né? Às vezes ficou forte. Vou dar até uma diminuída no bafo. Gente, deixa o like, por favor, tá bom? Faltam 3 likes pra gente bater 70. O que que esse menino tá parado? Vai jogar, vagabundo. Tá parado igual uma múmia, não faz a porra de um gerador. Aí eu não aguento. Eu fico nervoso. Ah, e você xinga as pessoas? Sim, eu xingo. Não tá fazendo nada. Parado igual uma borboleta na árvore. Aí não dá. Isso é um jogo de ação. Entendeu? Vamos, vagabundos. Parem de. Ai, tô ficando irritado. Vai, fio. Vamos fazer um gerador. Vai pra onde, ô filha da puta? Vem pra cá. Pelo amor de Deus. Sim, estou bem. Senti falta de parar um pouco, sentar e assistir live. É bom, né? É gostoso. Faz bem. Parar um pouquinho. Sentar. Sentar eu gosto bastante. Vitor Hugo, obrigado pelo like. Faz bem sentar. Sentar faz bem pra caramba, sabia?
Eu digo por experiência. Sei vocês. Né? Às vezes. Ai, gente, finalmente um tirador. Eu já tô com soninho, gente. Passei o dia inteiro com sono, que eu acordei cedo. Estamos aqui, né, galera? Estamos aqui na atividade. Sim, eu entendo bem. E nada como, né? Tá cansado, dá uma sentada, descansa. Às vezes, até fica mais cansado, né? Mas cada um, Deus sabe do coração de cada um. Deixa o like aí, galera. Faltam 2 likes pra 70, tá bom? Deixa o like. Ai, como eu odeio essa porra aqui. Deixa o like e compartilha a live também, quem puder. Manda estrela, quem puder. Manda um pix de R$ 5, R$ 20, R$ 30, R$ 100, R$ 50, R$ 150. Vira apoiador. R$ 9,90, apoiador. Promoção, hein? Pra apoiar essa gostosa aqui. O que mais eu tenho que pedir? Eu acho que é só, família. Vou tentar fazer gerador, já que o meu time não tá fazendo, né? Vix, obrigado pelo like, odeio streamers. Pois odeio na sua casa, queridinha. Daqui é o meu trabalho, que não tem gerado frutos. Mas continua sendo meu trabalho. Eu não quero falar sobre isso. Manda um pix pra eu matar e comer um BK ao vivo. Gente, se mandar eu como. Se mandar um pix pra comer um BK, eu como. Eu peço agora, tem um aberto aqui no iFood. Eu como. Trabalho de vagabundo. Eu amo. Eu amo. Quer brigar? A gente briga, viu, queridinha? Vix11. Quem é você, Vix11? A gente briga, gata. Isso daqui é um trabalho digno, como qualquer outro. Tá bom? Você respeita o que eu tô. Você respeita a minha religião, que eu tô respeitando a sua. Até agora. Até o momento eu não fui desrespeitoso com você. Streamer matei briga com um fake imaginário. Streamer matei briga com fake imaginário. Entenda. Streamer matei e tem passado por problemas psicológicos. A esquizofrenia aumentou e ele tem discutido sozinho durante as lives. Ó, o menino veio olhar e não vem fazer a porra do gerador. A gente. Excuse me, né? But no. But no. Thank you. Nossa, que bateu na garganta aqui o bafo. Esse daqui vai me derrubar, esse aí. Esse daqui vai. Não, gente, tem alguém digitando. É porque vocês não estão conseguindo ler o Vix11. Parece que eu tô falando sozinho, mas não é, de verdade. Ó, o Facebook vai te silenciar nesse negócio aí, viu? João Gonçalves, obrigado pelo like. E aí, João? Ai, gente. Toda hora explode, meu. Que saco. Eita, que hoje o soninho tá babado. Quero só ver até que horas eu vou aguentar.
Ah, você conseguiu ler ele? Então foi tudo. Achei que eu não tava. Achei que vocês não estavam conseguindo ler ele. Tu joga LOL o jogo. Eu queria ser streamer de LOL, sabia? Só jogar LOL todo dia, porque eu já jogo LOL o dia inteiro quando eu não tô em live. Nossa, se eu conseguisse ganhar estrela, apoiador, jogando só LOL, eu acho que a minha vida ia ser muito mais feliz. Imagina eu jogando LOL o dia inteiro aqui, almoçando na live, comendo, e as pessoas gostando de assistir eu jogando LOL, e me mandando estrela, e eu feliz, todo mundo feliz, eu fazendo 8 horas de live jogando LOL. Nossa, minha vida ia ser outra. Mas infelizmente, toda vez que eu jogo LOL, flopa. Eu faço às vezes. Aí fica cinco pessoas. E às vezes aparece um outro gato pingado novo. Que manda um oi. Reclama da minha gameplay. Que não é das melhores. Mas deixa abaixo, família. O que é seu, ninguém tira de você. Às vezes tiram, viu? Eu não queria falar. Marcos Vinícius, obrigado pelo like aí, Marcos. Esperava ganhar estrelas grandes. Manda uma estrela aí, Marcos. Você é rico. Manda aí, Bi. Ajuda as manas LGBT, que é cis. Você é cis? Então fica na sua, cis. Você não tem que ficar falando, dando opinião. Opinião cis não conta. Calma, que eu já rodei esse mapa todo. Eu não achei um gerador último. Faltam dois. Aí vou fazer um totem. Tô nem aí. Deixa abaixo. Ah, ela vai vir aqui. Eu tô fazendo um totem e ela vai vir aqui me incomodar. Não, meus amores. Mata o bofe, boba. Deixa eu. Oh. Obrigado pelas estrelas. Eu tenho uma coisa pra contar. Me deu gatilho esse 24. Obrigado pelas estrelas, meu amor. Tamo junto. Vocês lembram que eu contei? É que eu contei no grupo dos apoiadores e todo mundo cagou. Então eu vou contar pra vocês. Eu fui viajar pra ver meus pais e minha avó nesse final de julho. E aí eu fui viajar, né, de ônibus, porque não tem outra opção pra ir lá pra praia, aí litoral de São Paulo. E aí tava tudo bem. Perdi o horário da passagem. Fui trocar a passagem porque eu perdi o horário, né? Você perde o horário, você pode trocar por outra, é seu direito. Até aí, tudo bem. Aí eu fui lá na. Fui lá, né, no guichê. Pedi pro homem, ô moço, troca aqui minha passagem pra próxima. Porque eu sou cis. Não, não falei isso. Todo mundo cagou. E aí o homem tinha vários bancos no ônibus. E ele não me deu. Não me perguntou qual ônibus, qual banco que eu queria pra escolher pra sentar. Ele simplesmente, eu não sei se ele ouviu minha voz e denominou que eu era gay. Ele simplesmente escolheu 24. Sendo que tinham vários bancos. Amigas, eu fiquei tão bravo com isso. Véi, eu não sei se ele queria tirar uma com a minha cara. Ele foi lá e escolheu 24, véi. Eu fiquei muito bravo. Eu fiquei muito bravo. Porque, velho, mó piadinha, né? Chata. Mó piadinha chata. Eu fui lá, ele tava trabalhando. Fui lá pedir pra trocar meu negócio. Cheguei lá, todo educado. Boa noite, tudo bem? Poxa, perdi. Você pode trocar pra mim? Ah, pro próximo. Aí, foi lá, colocou 24. Mas ele acabou com a minha noite, gato. Eu queria voltar lá, eu queria fazer escândalo, eu queria fazer tanta coisa. Mas eu não fiz nada. Porque eu também fiquei como minoria ali, né? Eu já tava me sentindo mal com a situação. Véi, escolher 24. Ou é muita coincidência. Tinha vários outros bancos. Tinha banco que não tinha ninguém junto. Ele escolheu justamente 24 pro homossexual. Ai, gatas, ali eu fiquei nervoso. Porque eu não. Véi, eu não tenho que passar por isso. Mas passei, engoli e aceitei. Porque eu não fiz nada. Eu pensei em abrir e-mail reclamando, mas não fiz nada. Também não quis prejudicá-lo, sendo que ele deveria ser prejudicá-lo. Prejudicado por esse tipo de postura, né? Piadinha homofóbica. Mas eu não fiz nada.
Mas é isso, né? Acontece, né? E fui no banco 24, exercendo meu local de fala. 24, sim. E não gostou? Me compra minha calcinha. Nicolas, obrigado pelo like, gente. Deixa o like, por favor, compartilha, tá bom? E aí, tudo bem, Henrique? Quanto tempo, meu amor? Como que você tá? Gente, a gente vai fazer uma pausa aqui pra conversar um pouco, tá? Que eu já tô enjoado de jogar. Mas a gente já vai jogar também e eu vou aproveitar pra acender aquele... aquela vela. Não, não é vela, aquele... Pera aí, rapidinho, deixa eu só pegar meu... Alex, acende a luz aí, mulher. Voltei. Alex, apaga a luz, mulher. Põe tela grande. Ai, não gosto, sou tímido, você sabe. Guilherme Reimann, obrigado pelo like aí, meu amor. Como você tá? Urgente, matei e desabafa na live, leva fãs à revolta extrema. A caça pelo piadista homofóbico. Meu marido, sua Alexa também acendeu a luz? Boa noite, como que você tá, meu amor? Tá bem? Gente, meu cigarro tá acabando. Eu não vou pôr na full screen, não. Eu me sinto muito tímido. Eu sou uma pessoa muito tímida. Obrigado pelas estrelas, Marcos. Vinícius Maciel infartou o mate com 66 estrelas. 66. 66. 24, 11. É porque não tinha 66, né? Porque senão o homofóbico piadista devia ter me colocado no... no 11, só que o 11 tava vendido, eu acho. Ai, que filho da puta, velho. Você vai te falar, ficou nervoso. E aí, Lucas? Boa noite, tudo bem? Por que que ele não me pôs num 10, num 15, que tava disponível, que eu lembro muito bem? Pôs no 24? Ai, mas... tá tirando uma com a minha cara mesmo, né, seu trabalhador. E aí? É isso. Já sofreram esse tipo de piadinha homofóbica, galera? Indireta? E o frio? Eu tava com moletom, mas eu troquei por um pijaminha. Tá bem mais confortável agora, eu tô gostando. Mas tá um friozinho, né? É que eu saí do banho, aí o fogo no rabo é babado. É, ele achou que você se sentiria à vontade por ser estereotipado. Coisa que eu sofri a minha vida inteira, quando eu era 24. Eu era 24 na chamada também, eu já tenho trauma com esse número. E eu era gay na escola. E aí já juntou... ai, ali foram vários gatilhos. Ele vai pagar minha terapeuta, que eu vou processar esse homem. Tá bom, Rony. Recorte de classe. Não, não me importa que é trabalhador, que é operário. O meu cu. Homofobia não tem classe. É do mais rico pro mais pobre. Homofobia é homofobia em todos os... ah, mas ele... não, não vem não, meu filho. Não vem, não vem não. É porque pra homofobia a galera passa esse pano, né? Ah, mas... poxa, o trabalhador talvez não tenha acesso... deixa abaixo. Fui até fumar um cigarrinho. Só na escola, na vida toda, né? É que na faculdade parou, né? Na faculdade era soco na cara do homofóbico. Na faculdade eu não era minoria, né? Faculdade de comunicação. Quem era minoria era as outras sexualidades, meus amores. Eu mesmo era ali maioria e reinava. La reina. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Quem não me conhece, eu sou o Matei, tá bom? Deixa o like aí, por favor. Compartilha a live também.
E é isso, manda estrela, galera. Ó, a gente já tá com 165 pra chegar em 1.000, ó. É isso aqui, ó. É um cartão passando. Psh, cheguei em 1.000 rapidinho. É R$ 25, gente. 1.000 estrelas. É R$ 25, gente. Eu não sei. Mas sempre que eu não compro, porque eu não tenho dinheiro. Antigamente eu comprava, eu mandava estrela pra todo mundo. E é isso. Essa foi a que eu mandei no grupo. Que ódio que eu tenho, quem passa tá aí ainda. Que ódio que eu fico quando eu compartilho alguma coisa no grupo e vocês não me dão atenção. Nossa, eu quero morrer. Eu dou atenção pra todo mundo que manda alguma coisa lá. Aí eu mando um negócio que eu sofri homofobia indireta, vocês me ignoram, véi. Vocês são muito rudes, eu sou a estrela. Vocês não podem fazer isso, acaba com o meu ego de estrela. Sou uma superstar. É R$ 100? 1.200? Pelo celular, mulher. Pelo celular não compra. Ninguém compra isso pelo celular, tá ouvindo? Deixa eu ver, eu vou comprar agora. Não tenho nem cartão. Meu cartão tá estourado. Ó, comprar estrela, vou comprar, hein? R$ 440, R$ 25. Quem tem R$ 25, compra aí pra ajudar a família. 900 estrelas, R$ 51. Aí já dá uma sargada. Ela vai puxar o fio da internet. Não, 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 é no grupo. Aqui eu já tô acostumado a ser ignorado, né? Aqui na minha live. Mas no grupo, vou começar a remover quem visualizar e não me responder. Pronto, tô mais calmo. Jair, obrigado pelo like. Olha que honra, o nome do presidente. Que honra. Que honra. Deixa abaixo. Faz essa brincadeira, o menino tira até o like, imagina. É menos um like. Já fico estressado. Vamos fazer um grupo de apoiadores sem o Matei. É, melhor. Que aí eu não sou ignorado. No meu grupo. No meu grupo, xixa. A pipoca. Eu vi. Pior que eu não tenho nem mais micro-ondas. Meu micro-ondas queimou. Ai, minha vida só desanda, viu, Bi? É babado. Mas deixa abaixo. Não vamos falar sobre isso. Quando os eletrodomésticos começam a queimar, meus amores, é porque tem encosto. Eu sou Márcia Sentes. Você tem que cancelar um dos grupos. Tem dois. Peraí. Que dois grupos são esses que eu não tô sabendo? Eu só sei de um. Que dois grupos são esses? Fizeram um outro grupo com meu nome? Meu presidente é o Lula. Super honra. Ó, o menino tirou até o like. Desculpa, tava brincando. Jéssica, obrigado pelo like. Tava brincando, Jair. Aí, moça, deixa abaixo, deixa abaixo. Não, gente, ela tá vindo. Ai, vai neles, vai neles, vai neles. Não conheço, conheci agora, não tenho um pingo de empatia, não. Nunca vi. Se for, vão com Deus, ó. Deus o tenha. Mata eles logo, moça. E vai matar mesmo. Tadinhos. O encosto, tem encosto sim, na minha casa tem encosto, gente. É babado. Precisando comprar um spray da Márcia. Uns lírios da paz. Um babado. Parabéns. Obrigado, meu amor. Por quê? Parabéns por quê? Saber o contexto. Parabéns, ai, ela me viu. Nossa, mas é uma perseguição. Esse jogo aqui é uma perseguição.
Eu não tenho duro na queda, não. Tô usando agilidade. Você é incrível. Ai, tá usando as frases feitas. Que coisa feia. Eu aqui respondendo frase feita. É mole. Ai, ela já achou de novo, mas que saco. Eita. Não vai acertar, meu amor. Aqui a gente vai rodar até amanhã. Ai, não vai que ela me pegou. Ai, aqui deu bom. Deu bom, deu bom, deu bom, deu bom, deu bom, família. Genérica, velho. Ai, deixa o like aí, gente. Faltou um like pra 80. Vamos lá, hein. Ontem a gente bateu 150. E pensar que antigamente eu batia 500 likes. Não quero falar sobre isso. Quem falou isso? Vamos mudar de assunto. Cura aqui. Cura. Não, agora continue, minha filha. Já arrancou um pedaço aqui da minha pele. Agora continue, né? Fizemos um gerador. Vamos fazer mais um, então. A menina, ao invés de vir comigo... Não. Pra quê que eu vou junto? Pra fazer o gerador junto? Eu vou pra outro lugar. Ela que se foda, não é? Ah, boba. Se toca, Vitor Hugo, eu tô cagando pra cima. Olha, Vitor Hugo, vou te banir. Hoje já tá cheio de gatilho nessa live. Ainda tenho que... Não bate mais, não bate. Não bate, gata. Luiz Carlos, obrigado pelo like. Não bate mais faz tempo, viu, gata? O universo começou a trabalhar, graças a Deus, universo. Puxa um assunto aí, puxa um assunto aí. Eu tô sem ideia agora, meu cérebro tá tipo um branco. Quem é o Lucas L? Ninguém, Mona. É coisa da cabeça do Victor, ele inventa uns nomes. Doido. Quantos likes? Tá com 80. Mas tá bom, de grão em grão, a galinha enche o pato. Será que eu vou lá salvar? Não vou, não. Se eu terminar esse tirador, eu vou lá. Ai! Gente, eu nem vi. É, não vai salvar, não. Olha o que que dá. Deus tarda, mas não falha, não, fia. Karma, o karma vem. Ai, meu Deus, já vem, lá vem. Não, eu de novo não, eu acabei de sair do gancho. Ai, véi, poxa. Acabei de sair do gancho, a mulher já vem em mim. O que vocês acham disso? Oh. Me erra, puta, me erra, puta. Thank you.
Como que joga? Eu não falo assim. Mas véia de paulista, véi. A Ana falava bastante, véi, véi. Ai, saudade da Ana. Mó falsa, cadê? Eu quero falar mal dela pra ela chegar aqui. Mó falsa, mandei um DM pra ela falando, ué, você não veio pra cá, que você ia vir fazer aqui? Aqui. Ai, velho, ó, sério. Nossa. A mulher não deixou eu jogar. Vai algum show gringo que vem esse ano? Eu vou no Primavera, né? Eu vou no Primavera. Fora do Primavera eu não vou em nenhum show por enquanto. Demi eu não vou. A não ser que eu arrume dinheiro. Se eu arrumar dinheiro eu vou. Imagine Dragons eu não acompanhei o último álbum deles. Coldplay também não acompanhei. A Dua Lipa vai vir no show aqui pra São Paulo? Se a Dua Lipa vier, talvez talvez eu vá. Mas também não tenho dinheiro por enquanto. Jessie J também não acompanho mais. Avril Lavigne também não acompanho. Até cheguei a escutar o último álbum, mas não. Não a ponto de ir no show. Tove Lo. A Tove Lo eu vou dar um jeito de ir. Já começou a vender, Tove Lo? Não fala que esgotou. Justin não faz questão, mas gosto de Justin, mas não faz questão. Agora, Tove Lo já começou a vender? Eu vou até abrir o Google agora pra ver. Ainda não tá vendendo? Tove Lo eu faço questão de comprar. Gosto muito da Tove Lo. Sou muito fã da Tove Lo. Faço questão de comprar, passar no cartão de crédito. Depois o cartão ficar lá, um dia eu pago. Espero o RBD voltar pra ir pra São Paulo dormir na casa da Matei. Amor, pra você conseguir dormir aqui, você vai primeiro ter que me ajudar a limpar a casa. Depois você consegue dormir. Babado. Boa noite, Jonathan. Tudo bem? Saudades também, quanto tempo? Eu vi que a Tove Lo meio que anunciou por cima que ia vir. Mas eu não tô acompanhando muito, não. Eu tô até acompanhando os lançamentos dela. As novas músicas. Mas não tenho acompanhado. Mas eu quero ir. Se ela vier, eu vou fazer questão de ir. Gente, deixa o like aí, por favor, tá bom? Compartilha a live quem puder, tá bom? Deixa o like, compartilha. E manda estrela. Manda estrela aí, por favor. Tô precisando muito. Tudo ótimo, e você também? Tô bem, graças a Deus. Tudo bem. Tá frio mesmo, Mona. Tá frio, tá babado. Gostaria de ir em todos, mas não vou em nenhum. Nem no da Tove Lo. Tove Lo vai ser mais barato, eu acho. Deve ser numa áudio. Acho que a Tove Lo lota áudio. Tove Lo não faz arena. Acho que uma áudio. A Cinejoia tá muito pequeno pra Tove Lo atualmente. Parte de baixo do pijama e a calça? Aliás, eu nem lembrava que eu tô com a calça do pijama. E a camisa. Nossa, eu levantei a perna e me deu uma câimbra. Ai, minha perna tá doendo agora. E Stephanie, obrigado pelo like. Eu gostava uma época de Imagine Dragons, mas atualmente eu não tenho escutado muito.
Dua Lipa não tá tão caro? Eu gosto da Dua Lipa. Vamos ver se eu arrumar dinheiro. Quem sabe eu não vá, né? Se tiver ingresso ainda. Hilda, obrigado por seguir a página. Bem-vinda. Que é gerador de um só, né? Faz tempo que eu não caía nesse mapa. Será que eu faço um gerador individual? Pensando aqui, hein? Vou ver quanto está. Vê sim. Elton, obrigado pelo like. É o que fica invisível. Curte mostarda? Mostarda é meu condimento. Não é condimento, né? É molho favorito. Mostarda, eu gosto de mostarda amarela. E tem uma outra que eu gosto bastante. Mostarda, pra mim. Por mim, se o lanche só tiver mostarda e um pão, já tá valendo. Eu gosto muito de mostarda. Aliás, faz tempo que eu não como. Eu comia muito antes. Ai, tomei cat. Olha, faltou uma bundinha, velho. Espero que alguém termine. Terminou. Nossa, eu amo mostarda. Eu gosto mais de mostarda do que ketchup. Você prefere o quê? Mostarda ou ketchup? Que isso? Foi a. Hã? Mostarda ou ketchup? O que você gosta? Quer ketchup? Quer ketchup? Tem ketchup e tem mostarda. O que você quer? Quer mostarda ou quer ketchup? Essa piadinha é besta, né? Davi, obrigado pelo like. Ai, Mona, vamos fazer o gerador. Ela tá quebrada, não dá pra curar. A duas só sobrou pista inteira e idoso está 450. A do idoso tá 450? Não tem meia? Tem meia? A do idoso, eu compro como idoso, não tem problema não. Não, eu sei que tá errado, mas não tô nem aí. Ele tá sobrando porque o idoso não vai, né? O Eric, obrigado pelo like. Tá quebrada. Take a look inside my makeup bag. Maionese e vinagrete. Eu amo vinagrete. Calma aí. Apareceu um negócio no meio da minha tela. Porque eu baixei o Photoshop falso. Pronto, já tirei. Então, eu gosto de purê, não. Cê, aqui, o hot dog simples vai uma salsicha, purê, maionese, purê, ketchup, mostarda e batata palha. Rodrigo, obrigado pelo like. Onde a pessoa tá no gancho? Que eu não tô vendo. Achei. Eita, que deu ruim. Eu gosto de hot dog, eu gosto bastante. Tem até um pastel que eu compro, que é pastel de hot dog. Eita, deu ruim. Breno, obrigado pelo like.
Take a look inside my makeup bag. Pista inteira é R$450. Só sobrou. E vai ser aonde o show dela? E aquele pasteleiro que você... Ele é TikToker. Gostoso, né? Eu achei ele um gostoso. Mas acho que ele é passivo. Ele fala um... Ele meio... E aí eu acho que ele é passivo. Mas ele é gostoso. Eu faria ele. Ficaria com ele. Como é pastel de hot dog? É um pastel com purê dentro. Aí vai batata palha, maionese e... O pau. A salsicha. Uma delícia, eu gosto. Tem pizza de hot dog, eu já comprei também. É que eu amo purê, né? Vocês sabem. Eu sempre falei aqui que eu amo muito purê. Purê, pra mim, é minha comida favorita. Se eu pudesse todo dia só comer purê, eu comeria só purê. Pode ser purê de batata normal, purê de batata doce, purê de abobrinha. Ai, moço, vai nela. Ah, moço, eu já fui pro gancho duas vezes. Acho que ele tá nela agora. Vai ser no AMB? Vai ser no AMB, eu gosto do AMB. AMB perto de casa, 25 minutos de casa. O AMB, gosto muito. Porque o Uber sai barato. Tem um ônibus ali em Santana também, baratinho. Eu gosto do AMB. O Primavera também vai ser lá. Eu tô indo no Primavera pelo show da Charlie, que eu sou muito fã da Charlie XCX. Aí vai ter Arca, Caroline Polachek, Lorde, no mesmo dia. Então eu tô indo por esses shows. Não tem mais palete aqui? É isso, me fudi. Todos comem macarrão com feijão ou farofa. Eu odiava macarrão com arroz e feijão. Mas eu aprendi a comer. Hoje eu gosto, mas eu prefiro mais macarrão com arroz. Mas eu gosto. Eu odiava. Eu tinha nojo, eu colocava na boca e ficava com nojo. Mas hoje eu não tenho mais isso. Hoje em dia eu... Eu como. Esse ano eu fui no show de quem? Eu fui no Lola, que teve o show. Ó, os shows que eu fui esse ano, contando com o festival. Doja Cat, Machine Gun Kelly. Os que eu assisti, né? Não é porque tava lá que eu assisti, mas... Os que eu assisti mesmo. Doja Cat, Machine Gun Kelly. Pablo. Ashnikko. Acho que eu só assisti esses no Lola. Doja, Machine Gun Kelly, Ashnikko, Pablo. Acho que foram só esses. É, eu só fui nesses shows esse ano. Foi só isso. A Carol com K. Carol com K eu fui também. Ah, o show da Carol foi melhor que o Lola pra mim. Eu amei muito o show da Carol. E aí eu vou agora no Primavera, que vai ter Charlie XCX, Caroline, que eu vou assistir, Lorde, Arca, Nath o quê? Nath Peluso. E é isso, acho que foram os shows que eu fui esse ano. O da Carol foi incrível pra mim. Eu ganhei de um apoiador meu pra ir, a gente foi junto. Foi incrível pra mim, sério. Nossa, o show da Carol foi um dos melhores... Acho que foi o melhor show que eu fui esse ano. Eu devo ter ido em outros shows que eu não tô lembrado agora. Mas o show da Carol foi o melhor show que eu fui esse ano. Eu gritava todas as músicas, até o pessoal que tava em volta falava assim... Caramba, você sabe todas as músicas? Eu falei, é, cara, eu gosto muito dela. Eu juro pra você, o menino falou, caramba, você sabe todas as músicas. Tinha uma outra menina lá que também deve ter ido de gaiata... Você sabe todas as músicas? Eu falei, sim.
Eu amo. Eu tinha escutado a setlist dela inteira durante a semana pra ir pra esse show. Eu amo. A Chinico também foi uma realização de ter ido no show dela. Que não tem muito show, né, a Chinico? Não tem muito fã. E eu gosto muito dela. Quando eu vi que ela fez. Tava no remix do Cromática. Falei, caralho, escuta essa filha da puta todo dia. Ela tá agora com a minha cantora favorita. Meu top 3 cantoras é Lady Gaga, Charli XCX. E aí tá o terceiro lugar, a Chinico e Kim Petras. No Lost Miley, Alessia Carajão. Alessia tudo, eu gosto da Alessia, só que eu não sei muitas músicas dela. Eu gosto bastante dela antigamente. Tio Fitch e Silva. Silva também não escuto muito. De Ferreira, Skank. Aí, sexta agora vai no show da Priscila? Legal, Priscila. É que eu não sei nenhuma música dela, só a música que ela tem com a Glória. Mas é legal, Priscila. Acho ela bem talentosa. Gente, deixa o like aí. Faltam 12 likes pra gente bater 100 likes, tá bom? Já deixa o like aí, tá bom? Quem tiver estrela, manda estrela pra mim, gente. Tá bom? Tamo. Com 10, 15% da meta, vamos bater 100%, vai. Pra eu poder conseguir aí. Lady Gaga não vem, mas se ela vier, eu tendo dinheiro ou não, vou passar no cartão. Lady Gaga pode vir ou não, eu vou passar no cartão, que eu não tô nem aí se eu não vou pagar o cartão. Lady Gaga, eu vou de qualquer jeito. E a Campo, eu amo a Lady Gaga, minha cantora favorita. Acampei na turnê que ela veio. Comprei o show do Rock in Rio que ela veio. E é isso, é a minha favorita. Vamos lá, o que eu vou fazer agora, antes de começar outra partida? Tá quase completando 2 horas de live. Parece ainda mais um cigarro. Tá acabando, hein? Meu cigarro. Em quantos? E acho ela tudo, quem? Eu já fui no show da Beyoncé, já fui no show da Madonna, já fui no show da Lady Gaga, já fui no show da Demi Lovato, já fui no show. Britney não fui, me arrependo de não ter ido na época que eu tinha dinheiro, mas eu não. Eu falei, não vou. Lana Del Rey. Miley Cyrus. Eu já fui numa porrada de show. Não consigo ser stand de evangélico. Quem que é evangélico? Ah, a Priscila? É, a Priscila continua sendo a religião dela, tá aí tudo bem. Mas eu acho ela bem importante, assim, por mais que ela seja evangélica, ela ainda consegue ter falas muito interessantes e desconstruídas que a maioria dos evangélicos não tem. Você devia gostar, o Victor, de PC Music, é ótimo. Ela canta muito bem, eu gosto da Priscila. Ela não canta mais gospel. Sim, não, mas também não era problema. Eu sempre achei ela bem fora da caixinha. Eu gosto dela. Eu gosto dela.
Tipo, eu não sei uma música dela. Eu não sei nenhuma música dela solo. Só sei a música dela com a Glória. Jão eu gosto. Não sou o maior fã do Jão. Mas uma música ou outra eu gosto. Tem um outro, o outro álbum dele eu gosto. Esse Pirata, eu não. Eu acho que eu ouvi pouco, mas tem uma outra música que eu gosto. Agora o outro álbum eu sei todas as músicas. Mas também não sou, tipo, fã. Admiro. Mas não é a ponto de eu ir num show, entendeu? A não ser que eu cale dele tá lá e aproveitar o show. Agora, comprar pra ir direto no show dele, eu não sou essa pessoa ainda. I'm no whore, I'm the girl next door. Eu amo a Ish Erótica. O show dele é muito, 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 muito drama, não é não. Gente, deixa o like aí quem tá chegando, tá bom? Compartilha a live quem puder e manda estrela. Eu já procuro a partida. Do you love me? Do you wanna fuck me? Cause I'm tasty. I'm your baby. I'm no whore. I'm the girl next door. Ele é gostosinho. Ai, quero fazer xixi. Mas vou fazer depois dessa partida. Hoje minha internet não caiu ainda, né? Porque ela sempre acaba caindo no meio da live. Eu não sei o que acontece. Everybody knows all about me. You are no whore. I'm the girl next door. But I'm no whore. I'm the girl next door. Parece que tá batendo, né, a minha negócio, mas eu não sei se tá batendo, tô sentindo frio agora. Um pouquinho de frio, talvez eu volte pra minha blusa inicial. Às vezes você olha pra trás e pensa, sou no meu quarto, é muito da hora esse fundo. É, não... Pra quem olha assim, é... Pra mim, não. O que eu vejo aqui é... Eu não fico olhando a câmera, entendeu? Mas é legal mesmo. É legal. Queria que fosse meu quarto mesmo. Se fosse meu quarto, seria maneiro pra caramba. Everybody knows all about me. Eu gosto desse mapa. Gente, deixa o like aí. Faltou pouco pra gente bater 100, hein? Vamos bater 100, tá bom?
Pelo menos eu não vou ser o primeiro a ser pego agora. Vou conseguir concluir um gerador antes que tudo. Tá bom, vai lá. Já tô pensando que eu vou comer depois da live também. Eu preciso mijar, depois dessa eu vou mijar. Aí, consegui fazer um gerador de primeira, foi suave. Será que ele tá AFK? Ele não pegou ninguém ainda. Era só o que me faltava. Não tá AFK não, tô ouvindo a serra. Samara, obrigado pelo like. Acho que não tá AFK não. Temos dois geradores, não pegou ninguém ainda. Vamos ver onde ele tá, vou procurá-lo. E já tô, nossa, já tô quase mijando nas calças. Acho que ele tá AFK, pode ser que ele seja AFK. Pablo, obrigado pelo compartilhamento. Pode ser que ele seja AFK sim. Não tá pegando ninguém. Ah, foda-se. Vai pedir um iFood? Vou ver. Vou ver, vamos ver. Pegou alguém. Ah, a pessoa tava lupando até agora? É o Billy, Rio Billy. Colocou no basement, hein? Ai, alguém vai lá, eu não vou não. Ele subiu, não tá camperando. Ou tá? Será que eu vou lá? Me achou, é? É o Buba. Achei que era o Rio Billy. Salvaram. Vou fazer o gerador do meio. Quem tá chegando agora, já deixa o like aí, por favor, tá bom, galera? Deixa o like, compartilha a live, tá bom? Manda estrela pra me ajudar a bater a meta. Vamos lá. Colocou no basement de novo. Alguém vai lá e salva. Eu vou fazer aqui o gerador. Voltou. Foi só eu falar que a live não tinha caído ainda, ela caiu. Voltou, galera. Voltou. Uma vez por live acontece isso da live cair. Deixa eu digitar aqui que voltou. Voltou. Uma vez por live ela cai. Eu não sei o que acontece, mas acontece. Ainda não fui tentar identificar o porquê que ela cai ou não. Mas voltou, voltou. Será que vão lá salvar? Será que eu vou lá? Tá no basement, é um buba. Será que eu tenho que salvar? Ah, eu não queria salvar não, velho. Eu queria fazer xixi, terminar essa partida pra fazer xixi. E aí, vocês acham que eu vou lá? Eu acho que ele tá camperando, por isso que ninguém tá indo.
Ah, eu vou abrir você aí, gente. Eu preciso assistir urgente. Salvaram. Ah, isso aí. Obrigado pelas estrelas, Pablo. Um beijo. Muito obrigado. Eu não sei por que não tocou. Mas muito obrigado pelas estrelas. Vamos ver se vai tocar, tá bom? Muito obrigado pelas estrelas. Um beijo pra você. Tamo junto. Muito, muito, muito obrigado, tá bom? Muito obrigado. Será que não vai tocar? Tocou. Obrigado, meu amor. Tamo junto. Muito obrigado, tá bom? Ajudou muito. Vamos ver se ela vai entrar na meta. Pablo Lucas enviou 174 estrelas, menor que 3. Obrigado. Vamos ver se ela vai entrar na meta. Eu vou fazer xixi rapidão e volto, tá bom, galera? Só um minutinho, não saiam daí. Vou pôr um comercial, vai que passe. Tem que entrar na meta. Vamos ver, vamos ver. Já volto. Aí, atualizei. Vamos lá, vamos lá. Vamos jogar mais uma. Que horas são? Dá pra jogar mais. Ai, fui fazer xixi, gente. Tava muito apertado, pelo amor de Deus. Fiquei com vontade de comer pipoca depois que eu vi o Quem Passa mandando pipoca no grupo. Será que eu vou fazer uma pipoca depois da live? Este é um filminho? Não sei. Será? Vamos ver. Vou passar no meu Twitter que eu tô ao vivo. Eu sempre esqueço. Fominha, um soninho. Hoje eu já tava meio ó, que eu tava de ressaca de ontem. Mas tamo firme e forte aqui, viu? É isso. Vamos continuar jogando aqui bem gostosinho. E é sobre isso. Quem não deixou o like, deixa o like, tá bom, gente? Não sei o que falar, vocês querem falar alguma coisa, puxar algum assunto, que a gente desenvolve aqui qualquer coisa, vocês sabem. Aqui a gente consegue falar sobre qualquer coisa.
Como deixa o like? Você vai apertar no joinha. Você sabe como deixa o like, seu safado? Quais filmes do momento? Eu ainda não assisti, que saiu no Disney Plus. O Lightyear. Eu tô querendo assistir, mas ainda não parei um tempo pra assistir. Que eu quero assistir assistindo, sabe? Eu não quero assistir fazendo outra coisa, tipo, jogando. Tô louco pra assistir o Lightyear. Que eu sou apaixonado pela saga, pela franquia do Toy Story. Sempre foi minha animação favorita quando eu era pequeno. Eu amo que amo. Qual filme vocês gostavam de desenho da Disney quando vocês eram pequenos? Engancho aqui. Ele vai me pegar. Você gostou, Pablo? Eu quero assistir. Eu vou pegar, vou tirar um tempinho pra assistir. Bem gostoso. Eu vou pegar um tempinho pra assistir. Também não assisti. O Cão e a Raposa? É filme da Disney, é? Mulan. Eu gosto muito, gente, assim. Sabe quando você tá num dia ruim? Aí você tá meio pra baixo, tá meio ó. Aí você coloca um filminho da Disney, velho. Não sei qual que é a mágica que tem. Mas... sei lá, esses dias eu assisti Procurando Dory de novo, né? Que eu já tinha assistido no cinema. Coloca um filminho da Disney, parece... filho da puta! Parece que... tira aquele dia ruim que você tá tendo e te coloca num lugar melhor. É uma delícia. Você vê desenho pra dormir. Eu assisto. Eu gosto. Eu assisti Avatar, A Lenda de Aang. Eu assisti Três Espiãs Demais. Eu tô pra começar Avatar, A Lenda de Korra, mas falaram que é ruim. Aí eu fiquei com o pé atrás de começar a assistir. Mogre o Menino Lobo. O efeito nostálgico acolhe a gente e deixa a gente quentinho. Nossa, véi, eu vou assistir desenho por toda a minha vida. Posso ter 100 anos, eu vou assistir desenho ainda. Dá uma sensação de paz. Parece que tira seus problemas de lado e você só se sente acolhido, abraçado mesmo. Nesse caso, eu assisto X-Video. Que X-Video que a gente tá falando disso? Não, seu safado. Tá falando de uma coisa gostosinha. Uma coisa nostálgica. Eu vou pro struggle. Deixa o like aí, galera. Faltam 5 likes pra 100, hein? Fui pro struggle. Ele já derrubou 3. Essa partida é dele. E eu que coloquei essa merda desse mapa. Erro meu. A menina tá lá na puta que pariu. Ela não vai saber chegar até aqui antes de eu morrer. Que ódio, erro meu. Ok, ela já tá aqui. Será que ela consegue chegar em mim? Eu acho que vai conseguir, hein? Choque que ela conseguiu. Ela salvou a partida. Eu assisti bastante tempo Coragem com o Covarde também. Mas me dá um pouco de medo ainda. Flávio, obrigado pelo like. Coragem com o Covarde ainda me traz a mesma sensação que trazia antes. Um medo, um suspense, né? Que era muito macabro. Assistiu a nova série Sandman? Não assisti, não.
É legal? A dama eu matei. Eu não sou vagabundo, não. Eu sou pra namorar, pra casar. É porque eu não encontrei a pessoa certa, entendeu? Mas eu sou pra casar. Quando eu tiver meu namorado, eu vou chamar ele de lindo o tempo inteiro. Lindo, vem cá. Lindo, deixa eu te falar. Lindo, para com isso. Eu quero um namorado pra chamar ele de lindo o tempo todo, mas eu não tenho. Eu não quero falar sobre isso também. Muitos gatilhos. Vou fazer esse gerador aqui. Esse cara sou eu. É nada. Gabriel Maia, obrigado pelo like. Faltam 3 likes, hein, pra gente bater 100. Vamos ver se a gente bate essa meta hoje, hein, gente. Falta pouco, hein. Faltam só 700 agora, hein. Não tem desculpa. Não tem desculpa, hein. Se 7 pessoas mandarem 100, ó. É GG, hein. É GG, o streamer vai dormir feliz. A noite chega com ela a depressão, mas chega, viu, Bi? Chega. A depressão, ela chega cantando. É babado. Uma festa fantasia, você iria do quê? De Gretchen. Rainha do rebolado. Não sei, eu nunca pensei, sabia? Geralmente eu não costumo ir festa fantasia. Um cara que pensa em você toda hora. É você esse cara? Não sei não, hein? Eu vou morrer agora. Okay, eu podia ter subido, mas morri, tá tudo certo. Tem um gancho aqui do meu lado, tá tudo certo. Perdi mais uma. Pelo menos eu ganhei uma hoje. Uma tá bom. E vocês? Vocês iriam do que numa festa fantasia? Talvez eu iria de Woody. Eu gosto do Woody. What's up? Hey! How you doing? Miss you. I'm fine. I'm great. Thank you. How are you? Agora é o momento inglês, galera. Only in English now, bitches. Only English bitches in the club. Ai, gente, acho que eu vou fumar mais um cigarrinho. Viu? Antes da gente ir pra próxima. Vamos conversar enquanto isso. Minha cueca tá me comendo. Uma pena. Poderia... deixa abaixo. Bro, and be another people. We transform to another people. Another person. Why are you smoking? Just a cigarette. Not something good. Just a cigarette. Because I'm drinking something. So, it's not that good thing. Não gosto de cigarro do Paraguai. Mas do Paraguai não, meu amor. É Marlboro, tá? Pago caríssimo nesse... Que tá caríssimo que ele aumentou. Arthur, obrigado pelo like. Aí, meu amor, como que você tá? Quanto tempo? É o Arthur? Que vem aqui? Que eu dei o like no TikTok esses dias? You always drinking. Oh, that's a trigger. Oh my God. But I'm okay. Not always. I mean drinking. I love drinking. But not always. Just a little cup. Just to sleep well. Super ocupado. Trabalho e faculdade me sugando. E aí, meu amor, como que você tá? Quanto tempo? Bom que você tá ocupado. É bom estar ocupado. Não é?
you're going. You turn me on enough to do whatever now. I'm taking all of what you're throwing. Deixa o like aí, galera. Compartilha, manda estrela. Compartilha, deixa o like, manda pix. Barbariza, que eu tô pobre, eu tô muito pobre ultimamente. Tá babado minha vida, não fala sobre isso. E aí, Stephanie, tudo bem? Queria ter culpado sendo herdeiro. E quem não queria, meu amor, se eu fosse herdeiro, eu jamais estaria aqui pedindo estrela, pedindo pix, pedindo tudo. Eu estaria só gastando dinheiro da minha família. E perdendo tudo em jogos de azar. Ah, já começou. Toda hora começa muito rápido. Não dá tempo de fumar um cigarrinho. Arthur, obrigado pelo compartilhamento, amor. Ai, pera aí, vou dar mais um trago. Para daqui, quais jogos você joga mais? Eu jogo League of Legends. Na verdade, eu só jogo League of Legends. Eu jogo o dia inteiro LOL. Quando eu não tô em live. Aliás, hoje eu joguei o dia inteiro, eu fiquei tipo 8 horas jogando LOL. E só jogo LOL. Às vezes eu entro um pouquinho no Fall Guys, só pra dar uma desestressada. E às vezes eu jogo também um Overwatch. Casa comigo vira meu herdeiro. Um barraco em Heliópolis. É perto da Bibi? Tá louca? I wanna see some 360 and some escape chase. I will try. I can't promise, but I will try. I will do my best. Como que é? It serve. I will do my best. Bora jogar Devourer? Podemos jogar. Também não sei o objetivo do Devourer. É tirar as galinhas lá, né? Fazer o pacto, não é? Acho que eu joguei duas vezes. Ai, como eu odeio essa perk. Ok. Good. É o Fred. Tem alguém no gancho. Será que eu vou lá salvar? Eu vou salvar. Essa partida aqui eu vou salvar. Essa daqui eu vou salvar. Porque nas outras eu só faço gerador. Já salvaram. Cadê o buff? Será que eu gasto? Eu vou gastar meu kit. Próximo ao fluxo. Aí vai pra uma... Pra um baile. Que susto, achei que alguém tinha me mencionado no Twitter. Foi só uma notificação. Ah, eu vou lá salvar de novo, que essa daqui eu vou salvar todo mundo. Pra não falarem que eu não ajudo. Ó, o outro aqui parado, igual uma múmia. A galera não quer jogar, velho. Entra no jogo e não quer jogar. Deixa o like aí, galera.
funk todo final de semana. Aí sim, hein? Um funkão. Quem tá chegando agora, bem-vindo. Meu nome é Matei. Pra quem não me conhece, já deixa o like aí, por favor, na live, tá bom? My outfit, my this or the doll outfit. It's a pajama. Because later I'm going to sleep and I wish I sleep all night. Please, Jesus, give me one night sleep. Please. Claudette, oh, okay. It's good. It's a soft pink. It's good. And a hat. It's good. I like it too. Deixa o like aí, galera. Compartilha a live também, tá bom? Vamos lá. Daqui a pouco eu tô indo embora também. Tô um pouco cansado. Mas vamos. Vamos seguindo aqui enquanto tem. Quando eu tenho que seguir. Ele vai pular? Eu apertei duro na queda. Ah, não. Don't you like it, the sunglasses? It's nice. I like it. Faltam 4 tiradores ainda, gente. É muito, muita coisa, velho. Ninguém faz nada. Ai! If you say so. Eita, tem um totem de fogo aqui. Não tem a porra da palette aqui. Preciso me curar. Eu tô com o negócio do bottle time. Eu vou me curar aqui. Nossa, gente, faltam 4 geradores ainda. Faltam 3 agora, hein? Tem um totem ali. Que totem é esse? É da Perk que eu tenho que fazer? Eu vou abençoar ele. Guilherme Azevedo, obrigado pelo like. É o Gui? Gui, isso são horas. Tá tarde, vai dormir, mulher. Rafael Ferreira, obrigado pelo like.
Aí não, hein? Eu não vou lá salvar não, velho. Alguém vai lá. Morri. Não foi bom isso. Eu me perdi ali. Ai, foi o ó. Mas o time é fraquinho, viu? O time fraquinho. Time fraquinho. I can't stand Fred. I hate him. It's too strong. Será que alguém vai vir me salvar? Tiraram o quê? O arruinar? A menina não tá vindo me salvar, não. Ninguém tá vindo me salvar. That's what you get. Eu acho que eles não vão ganhar também. Patrick, obrigado pelo like. Coração. Vamos mais uma. Vamos mais uma partidinha, vai. Agora dá pra ter mais de 1 milhão de blood points, é? Ah, eu amo essa música. Vou aumentar. Daddy, I want more. Daddy, I want more. Who sings this song? LOL, it's cute. It's Aisha Erotica. Aisha Erotica. Erotica. She quiet music. She's not singing anymore. But she was good. I still listen to her. Assalto perigoso? Daqui a pouco a gente põe, hein? Daddy, I want more. Emergency guitar. Yeah, one more. Yeah, one more. Daddy, I want more.
Eu acho que é minha última, hein, gente? Eu acho que é minha última. Eu tô cansado já. É bom que aí eu acordo cedo da manhã. Vamos ver. Daddy, I want more. Deixa o like aí quem ainda não deixou, tá bom, galera? Compartilha a live, deixa o like. Vamos lá. Estamos acabando já a live. Não, a gente pode pôr de saideira, ó. Ah. Pode pôr assalto perigoso de saideira. O que você acha? Encerrar com chave de ouro. Ele chutou o totem. Pra que ele tá vendo meu sangue? Nem adianta eu ficar stealth aqui. É my juicy guitar. Errou, hein? Aí eu joguei com a bunda. Espero que meu time esteja fazendo um gerador. Pior que eu tô de boa. Nem bateu. Eu só tô cansado mesmo, que eu já acordei cedo. Já acordei de ressaca hoje. E aí passei o dia daquele jeito, né? De ressaca. Mas acho que amanhã eu não vou acordar de ressaca, não. Porque hoje foi tão. Foi o ó. Não bateu. Ninguém fez gerador até agora. Muito bem, vamos perder mais uma partida. Por burrice do meu time. Pior que essa hora nem compensa, né, bebê? Ou compensa? Compensa pra dormir, né? Igor, obrigado pelo like. Daddy, I want more. Vai se fuder, cara. Ele errou. Recebe em breve tudo. Que bom. Aí é luxo. Who are you talking about?
Ah, cara, me deixa, ó. In my juicy guitar. Uma saideira, é a saideira que tá dando ruim, tá vendo? Faltam quatro geradores. Deus sabe do coração de cada um. Eita. Daddy, I want more. Gente, faltam quatro geradores ainda, por Deus. Tô jogando com quem, velho? Tô jogando com... Não sou... Não sei. Não tô entendendo. Pelo menos essa menina tá fazendo gerador comigo. Everton, obrigado pelo like. Meu Deus. Chutou o totem. Junior Almeida, obrigado pelo like. Gente, deixa o like, compartilha, tá bom? Vamos tentar bater a meta de, de estrela, ó. Faltou só 700. Vamos, gente, vamos! Please! Ele não me viu? Eu vou terminar. Daddy, I want more. Será que ele vai subir aqui? E vai. Nossa, que cara chato. Eu não vou salvar, não. Deu ruim. Falta tão pouco pra terminar lá em cima. Ih, meu amor, tô pedindo também uma doação, meu amor. Tô pedindo. Tá difícil, viu? Eu tô aqui é porque eu tô pedindo. Joga de killer. Não sei, não. Tá babado também pra mim. Ah.
Não me pisca não, ó. Será que ele tá subindo aqui? Galera, fiquei com Deus. Nossa, tá babado. Não vou ganhar mais uma, gente. Nossa, tô triste. Eu ganhei uma só hoje. Tá babado. Ele ainda tentou aqui, ó, fazer um body block. Em vão. Foi o ó. Não, mas acho que foi isso por hoje. Não consegui. Se eu tivesse conseguido bater minha meta de estrelas, eu até ficava mais um pouco. Mas eu não consegui bater minha meta. Já estão três. Já vão dar 3 horas de live, faltam 7 minutos. Eu acho que eu vou mesmo pra voltar amanhã. Ainda dá tempo de bater minha meta de estrelas. Você tá usando o que no lugar do Dead Hard? Daddy, I want more. Mais amor. Fico 7 minutos, eu vou ficar, mas eu não vou jogar, entendeu? Não vou jogar mais nada, não. Alguém dá um uptime aí pra eu ver certinho quanto tempo falta. Uma fome. Deixa eu abrir meu iFood. Que isso? Matheus, obrigado pelo like. Pior que não tem nada aberto de bom. Eu vou comer o miojo mesmo. Só tem coisa... Tem umas esfirrarias horríveis. Ai, um Beirute. Vamos estourar o cartão. Mas é o que eu faço de melhor, estourar o cartão, minhas filhas. Não vou comprar não, vamos ver. Bolo no pote. Nossa, tá alto pra mim. Hot dog. Hot dog eu comeria agora. Vamos ver quanto que tá. Também tô querendo um Pix. Nossa, tá babado pra mim. Pra mim tá babado, filho. Compra pra mim no teu cartão, eu digo se eu esperava. Aí eu tenho. Aí quem vai me ajudar a me pagar depois? Vai ajudar eu a pagar a fatura. Vou voltar pro Serasa? Não! Não vou pedir, não. Vou comer o que tem aqui. Eu acho.
E também até chegar, esperar, eu fico estressado. A não ser que eu ache um negócio baratinho. Ó, um hot dog R$ 11, tá caro? Ai, vem com ervilha, eu não gosto de ervilha. I'm the girl next door. Pior que tem um food truck aqui do lado, só que eu não sei se tá aberto. Essa hora também é perigoso ficar na rua. Não como comendo nada, não. Tá vendendo nhoque essa hora? Deve ser golpe, né? Nhoque essa hora deve ser golpe. Quem vai fazer nhoque essa hora, 1 da manhã? É difícil fazer nhoque? Joga mais uma, não aguento mais não, tô cansado. Só tô querendo completar 3 horas pra eu poder voltar amanhã, tranquiluxo, descansado. I'm tasty. Fica mais, não aguento mais não. Queria ficar mais, mas não consigo mais não. Deixa eu ver se eu ainda tenho cupom. Seu clube iFood acabou. Então vai se foder. Ó, esse aqui tá barato. Ah, não, tá não. Ah, eles mudaram o cupom, vai se fuder. 25% de desconto. Eu não quero. Eu gostava dos cupons que era R$ 10. Ah, eles mudaram os cupons. Ah, caramba. Bati toda a meta. Nada mais. Eu posso ficar aqui 8 horas. Nada vai me garantir que eu vou conseguir bater 1.000 estrelas. Se eu não bati em 3 horas. Essa já perdeu. Exclamação antes do uptime. Nossa, o iFood cagou no pau mudando os cupons, velho. Eles vendiam cupom de R$ 10, agora eles estão vendendo 25%. 25%. Nossa, eles cagaram muito no pau. Acabará com o meu esquema também. Eu vou mandar logo uma reclamação pra eles. Nossa, tô puto. Enfim, acho que foi isso mesmo, galera. Infelizmente a gente não bateu a meta mais um dia. Mas muito obrigado pela companhia de vocês, pelos likes, compartilhamentos, pelas estrelas. Um beijo pra vocês, tamo junto. Amanhã tô de volta. Durmam bem, fiquem com Deus e fui.